Olá, meus amores, gente, depois de muito tempo voltando aqui no vlog. Desde quando a gente chegou das férias, eu não tive realmente, quando faz calor assim, quando chega no verão, eu realmente fico muito assim, com dificuldade de gravar, não sei, é uma preguiça, digo vocês, sinceramente, é difícil quando chega o verão. Mas é isso, a gente chegou das férias da Sardenha e eu praticamente não voltei por nada, não me lembro de ter voltado, não gravei nada. Então, já tem alguns dias aí. E é isso, gente. Estamos ainda na saga, tentando organizar a parte fora da casa, porque choveu tanto nesses dias. Até quando a gente voltou, choveu de novo. Então, a gente teve uma certa dificuldade de organizar tudo. A piscina, a gente descobriu... Descobriu? Descobriu? A gente descobertou ontem. A gente estamos já quase na metade de julho. E a gente vai descobrir, a gente descobriu a piscina ontem, descobriu, não sei se tô falando certo. A gente desacobertou, desencapotou a piscina ontem. E só que o que acontece? Ela tá com quase nada de água. Aí amanhã vai vir um rapaz que vai tirar toda a água dela, vai limpar, vai fazer todo o trabalho ali. Depois vai encher de novo e é isso, gente, né? Piscina é manutenção por esses pouquíssimos tempos de verão. Mas é isso, né? A gente já fez. Agora é tomar conta, né? E é isso, amanhã vem esse rapaz fazer isso. E agora eu estou aqui morrendo de calor. Porque a Itália é isso, gente. Quando começa a fazer esse calor, desanima muito de sair a fazer qualquer coisa. Dá vontade de não sair por nada. É incrível, gente. Ou se não sair mesmo nas horas mais frescas, ou seja, pela manhã cedinho, ou então lá para 6 da tarde. Mas aí as coisas, né, não estão assim abertas quase tudo. Aqui na Itália tem um sistema de abertura de muitas coisas pela manhã, que é bem com calma e tranquilidade. E tem dias da semana que, por exemplo, aqui nessas bandas aqui, toda quinta-feira, na tarde, eles fecham muitas lojas em cidades pequenas, entende? Já Viterbo não. Viterbo fecha pela manhã do sábado. Ou é do sábado, não, da segunda-feira. Da segunda-feira, Viterbo pela manhã é morta. Então tem essa cultura, né? Essa coisa chata. Então é isso, né? A gente tem que ir se adequar. Mas eu evito muito de sair durante esses dias quentes, gente, porque me baixa a pressão, me dá realmente, me roda a cabeça. Não sei o que acontece, gente. Me dá realmente algumas problemáticas aí que eu prefiro não sair. E é isso, né? Deixei o Theo em casa porque é muito bagunceiro. Não dá pra sair com ele sozinha. Ou olha as coisas, ou você olha o Theo, é muito complicado. Ele ficou lá com aquela carinha dele, né? Quando eu deixei ele ali. Mas é isso, eu saí mesmo para comprar algumas coisinhas simples, básicas, que tinha me acabado. E passei também no chinês a pegar uma vassoura para a área de fora, porque a vassoura ali tá num estado que não tem, né, não tem uma vergonha. Aquela vassoura de piaçaba, né, a gente chama na Bahia. E é isso, gente, vou fazer essas coisinhas, depois eu volto e segue. Hoje é segunda-feira, começo de semana. Então, gente, lá na Aquisapone eu peguei... Não, primeiro eu fui no chinês, eu peguei a vassoura que tá lá embaixo, a piaçaba. Peguei esse negócio aqui, ó, pra colocar na plantinha aquela de buganvília que a gente comprou na Sardenha, porque tá com as folhas desse jeito aqui, assim, ó. Não muito desse jeito, mas com as folhas manchadas, entende? Aí pode ser falta de alguma vitamina. Aí eu comprei esse aqui, ó, que é um fertilizante à base de rame e zolfo. Então, vou ver se melhora com isso aqui. Aí peguei isso lá na loja do chinês, também tem muita coisa pra planta. E eu peguei esse negócio aqui também, ó, esse misurador aqui, ó, essa colherinha que eu quero colocar dentro do vasinho de vidro pra quando eu colocar isso aqui, ó, esse pozinho, que eu tava doida querendo achar e eu rodei a... Rodei como se fala? A Aquisapone todinho procurando isso aqui, não achei, gente. Bati o olho em tudo e não encontrei. Aí fui perguntar a menina, já no caixa, né? Eu não gosto de fazer isso porque já tá batendo a conta ali, né? Só que não tinha ninguém atrás de mim, tava vazio, só tinha eu ali mesmo. Aí eu perguntei a menina se tinha isso aqui, aí ela foi lá pegar. E trouxe, ainda bem, porque com certeza tava em um lugar super escondido, porque não consegui achar de jeito nenhum. Olhei aquilo de cima a baixo e não encontrei. Mas tudo bem, encontrei isso aqui, esse produto que se chama percarbonato de sódio, que é praticamente um produto milagroso, pelo aquilo que eu vejo no Instagram,
Todo mundo usando isso aqui para tirar mancha de tudo. É um produto, eu acho que não sei se é natural, biológico, não sei dizer. Só sei que acho que não é biológico, né? Não sei, gente, dizer a vocês, sei que estão ali, né, fazendo altos vídeos dizendo que isso aqui é super milagroso. Todo mundo que compra diz que é mesmo. Então eu comprei isso aqui, ó. Serve para desinfetar, para higienizar, tirar mancha. Daquilo que diz é maravilhoso. Então, ainda bem que eu encontrei, né? E eu vou colocar dentro no vasinho de vidro. Eu vou colocar essa colherinha aqui, ó. Que eu acho fofinho, né? Pra poder tirar sem tocar mesmo e nada. Depois peguei esse sabão, né? Pro rosto. Que eu não sei o que aconteceu, gente. Eu tenho certeza quando a gente tava ali no navio, eu lavei o rosto, né? Pra dormir. E quando foi de manhã também lavei o rosto. Eu tenho certeza absoluta que eu peguei e coloquei dentro da minha malinha, aquela que é a malinha só de produto mesmo de higiene, assim, né? Eu levei para o banheiro comigo. E eu tenho certeza, gente, porque praticamente eu tirei e coloquei com atenção para não tocar nada. Coloquei até dentro de um copo de plástico. Eu tenho nojo de deixar essa base aqui, ó, apoiada em esses lugares assim, e depois colocar dentro da minha malinha, né? Então, eu tava com o maior cuidado de apoiar, assim, em um lugar seguro. E ali, na frente do espelho, eu peguei o copinho aquele de plástico que eles usam, dão, né, para colocar a escova de dente, essas coisas aqui. E os injeta, né? Eles usam, deixam ali e depois jogam fora. Aí eu peguei, coloquei dentro o sabão, lavei o rosto, tenho certeza. Ainda fechei, assim, ainda me lembro que eu fiz isso. Eu fechei a tampinha e coloquei de volta na minha malinha. E isso, como uma cabine, a gente não ia ficar ali dias, era somente uma noite. Eu tenho certeza que pela manhã eu tirei tudo, olhei bem e não deixei ali. Mas quando a gente chegou lá na casa, né, na casa de férias, depois que o rapaz deu a chave, a gente colocou todas as nossas coisas ali e a gente saiu. Quando eu voltei, que eu queria lavar o rosto, eu não encontrava por nada esse sabonete aqui, gente. Praticamente sumiu. E eu tenho certeza que eu coloquei ele na mala. Aí não sei, né, o que acontece. A gente não pode acusar ninguém, nem dizer nada, mas, gente, eu tenho certeza que eu coloquei. Mas é isso, o meu sabonete sumiu. Aí eu fiquei. Não comprei, lavei o rosto mesmo assim. Quando eu tô em férias de praia, eu relaxo mesmo. Aí eu lavei o rosto com sabonete aquele de corpo líquido mesmo. Fui lá comprar esse aqui, da Clinias, porque não tô encontrando de novo aquele da Nivea ali na Aquaçapone, nem na lojinha do chinês, que eles também vendem produtos de beleza. E não tinha, nem menos ali. Aí, como eu sempre pego dois, né? Vocês sabem, eu peguei esse aqui pra usar pela manhã. Que é um produto que ajuda a manter os poros purificados e reduz cravos. Então eu decidi pegar esse aqui pela manhã, porque na manhã mesmo eu não lavo, como eu falei mil vezes, né? Eu não lavo os olhos, só lavo mesmo a pele do rosto. Aí, para deixar a pele limpinha para durante o dia, eu vou decidir provar esse aqui, é da Garnier, e parece ser bom para pele oleosa e tendente a cravos, né? Então, ideal para mim, porque eu tenho uma pele terrivelmente grassa, gordurosa, oleosa. Aí eu vou provar aquele ali, depois eu digo a vocês se é bom. Peguei esse shampoo aqui também, que eu nunca usei, e não sei, adorei o cheirinho dele. A base de queratina, shampoo reestruturante. Aí eu peguei esse aqui, gente, realmente um cheiro delicioso. Não era muito barato, 6 euros uma coisa, mas o vaso é bem grande, ó. Bem grande, são 450 ml e amei o cheiro. Tem um cheiro mesmo de fresco de verão. Aí acabei pegando ele. E que foi o que eu peguei mais? Decidi pegar esse aqui para provar esse produtinho aqui, que são aqueles produtos que eu uso sempre, né, para poder manter o cabelo liso. Ele é um leite, alisador, disciplinante, termoprotetivo também, com queratina, óleo de abacate, para cabelos crespos, difíceis de alisar, sem enxaguar, né? Claro, porque é somente um produtinho que você coloca antes de tudo. E eu decidi provar. Não estava muito barato também, não, esse aqui, mas bem mais barato do que aquele outro que eu peguei, aquele líquido, que durava quase nada, mas aquele realmente era muito caro. Então eu decidi pegar esse aqui. Esse aqui foi 4 euros, alguma coisa, 4 ou 5. E decidi provar esse aqui. E acabou também o sabonete, aquele que eu comprei lá, né? Sempre ali, que eu tava amando, o sabonete íntimo. Eu decidi pegar esse aqui, porque realmente tá nas duas gotas o meu. E eu não tô a fim de botar por agora lá na Aquaçapone, né? E decidi pegar essa marca aqui, ó, Vagizio, que também não é nada barato.
Mas eu acho que deve ser bom, né? Vamos ver. É Conginoprobiote, que não me perguntem o que é. Clinicamente testado para manter o pH fisiológico. Ajuda a reforçar as defesas naturais. Hipoalergênico e delicado para uso cotidiano. Então vamos provar, né? 500 ml é tanto produto. E é isso. Só deixa eu mostrar a vocês se tem aqui o escontrino, que é a nota fiscal da Aquisapone. Para dizer se aqui é da Aquisapone, sim. Quanto eu gastei no total? Gastei €48,22. E alguém está aqui ansioso que não vê a hora de descer. Acabei de preparar todas as berinjelas. Essas aqui tem mussarela de búfala. E essas aqui, em vez da mussarela sem lactose. E algumas têm presunto, porque Antônio quis presunto. Aí tem depois, né, folha de manjericão, pimenta do reino, óleo e sal, tomatinho. E é isso, gente. Agora eu vou colocar de volta no forno e daqui a pouco são prontos. Ah, mano. Basta. Comprei aquele fio de luzes no Amazon, só que é pequeno, tá vendo? São 6 metros. Pensava que ia ficar bom, mas ficou pequeno. Aí agora a gente comprou um para provar, gostei. Agora eu vou comprar outros e vou ver se tem mais um pouquinho mais longo de 6 metros. Do laser, tive a impressão hoje que paguei um serviço não igual aquele da outra vez, porque ela fez menos da metade do tempo da outra vez, ou seja, da outra vez fiquei 1 hora e alguma coisa,
Dessa vez fiz as mesmas partes, fiquei meia hora. Meu marido falou, você ficou lá 35 minutos. Paguei o mesmo. Gente, é aquele drama, né? De sempre. Acha um serviço bom, aí você vai uma, duas, a terceira vez já começa a ver um probleminha aqui, outra ali. Eu vou fazer, né? Não é que eu vou lá brigar com a mulher e fazer mil perguntas, que aí já deixa aquele clima estranho, que eu não gosto. Quero ir na Santa Paz de Deus, mas agora eu espero a outra vez, que eu já marquei a próxima sessão. Vejo se por acaso não tiver necessidade, não faço na perna ou não faço em algum lugar que vejo que tá bem, né? Assim, que o negócio tá resolvido quase, né? Por exemplo, eu tenho certeza que ela não fez a perna direita na parte de cima. Tenho certeza, ela falou que fez. Porque a dor é tão grande, gente, que não tem como não saber onde ela fez, né? Eu tenho certeza que ela não fez na perna direita. Ela falou que fez. Ainda fez assim, né? Oh, tá ficando doida. Esse gesto italiano. Então não é que posso ficar ali dizendo, né? Afirmar, não, você não fez, ela falou que fez. Agora esperar a próxima sessão, ver se me cresce o pelo ali. Se me cresce, é como eu falei, eu não fez. Depois que a gente sai dali, a gente veio aqui na São Pelegrino de Viterbo. Esse quarteirão aqui maravilhoso. Só que nessa hora aqui, pensava que tinha mais movimento turista. Exatamente o nada. A gente quer tomar alguma coisa, mas tá tudo fechado. Vamos ver se a gente acha um barzinho ou uma sorveteria. Gente, tô comendo aqui brusqueta com torrado, tomatinho e manjericão. Peguei agora manjericão na hora, dei uma lavada ali na fonte. E é isso, um pouco de óleo, pronto. Agora eu vou aqui fazer essa merenda, tomei já a vitamina ali. Vou comer essas, como é que se chama a bicoca no Brasil? Acho que é como o nome? Ah, gente, me diz aí como é o nome disso. Damasco, né? Eu acho que é damasco. E olha, passei pano no chão, aspirei, passei pano. As cadeiras ainda estão ali pra cima, daqui a pouco vou descer. Gente, vocês acreditam que a gente ainda tá esperando o eletricista já ter mais de... acho que mais de 3 meses que a gente tá esperando pra fazer uma negócio dessa aqui lá, perto do abajur. E outras coisas, né, também. Tem que fazer outra também dessa aqui. Lá no closet, perto da minha penteadeira, eu já falei a vocês tudo isso, né? E ainda não veio. Então cedo não vai vir, porque agora é verão, né? E daqui a pouco o povo some. Agosto parece aqui para a vida. E é isso. Agora eu fico aqui um pouquinho com o Theo. Ele já tá doido, quer ir lá pra baixo, mas não posso, porque daqui a pouco vem o senhor lá ver organizar lá o negócio da piscina. Olha, já tenho que aspirar de novo aqui o tapete, que já tava todo aspirado, mas o pelo dele tem sempre algum matinho, né? Porque por mais que eu passe a escovinha nele limpe, tem sempre algum matinho escondido ali. Aí ele vai soltando, tá vendo? Aos pouquinhos. Aí eu vou ter que aspirar de novo o tapete. Olha lá, parou. Cansou, porque tá doido pra ir lá pra baixo. Ele adora ficar lá no jardim, gente, adora. Se era por ele, ele ficava o dia todo lá. Quando eu fui embora, eu você e o meu tempo que eu tinha mas estou muito desconfortável com o tempo da hora. E eu quero ver com você, que esse tipo é muito baixo, então eu tenho que você também, só para eu poder deixar aqui no lugar lá na outra. Eu vou lá com o tempo que eu peguei muito limpinho. Sabe que a música coloca eu fiquei, que eu não sabia. Aí você volta na loja, volta dela, linda, preto, com acabamento natural, preto, botando.
Purê, carne com um pimentãozinho que aqui se chama fritelli, é uma delícia esse pimentãozinho. E aqui se chama fagiolini, que no Brasil acho que é vargem. Olha só que pratinho bonito e colorido. Una marea, sono 60 milioni. Un'area che è un terzo del Bahia, te rendi conto? Invece pra praia, a gente veio morrer de calor na Maison du Monde. Aí estamos aqui passeando, vendo um pouco de coisa, comprei algumas coisinhas ali pra casa. Acabei de fazer as minhas unhas, gente, não apareci por nada nesses dias, sinceramente, porque já falei, né, quando chega o verão, pra mim, realmente, os vlogs começam a ficar mais, assim, mais lentos, porque muito calor, a gente desanima muito em gravar, até porque durante o dia eu saio muito pouco, porque é muito quente, fico com medo de baixar a pressão, então eu costumo sair muito pouco durante o dia. E quando eu tô em casa, né, gente, não sei, fica chato gravar sempre a mesma rotina, porque praticamente é sempre as mesmas coisas, então eu diminuo muito os momentos de gravação. Mas agora, ó, fiz as unhas, coloquei uma cor, não sei nem se tá dando pra ver direito, porque eu tô, né, com o sol, como se fala, contra o sol, então dá pra ter uma noção mesmo da cor. Inteligente, coloca no sol a mão, né? Mas mesmo assim, não dá pra ver direito, não. Mas não tá fiel nem a cor que eu tô vendo aqui. Que é uma cor bem delicada, tipo telha. Não sei, eu amo essa cor aqui também. Olha como meus dedos estão inchadinhos. Quando chega o verão, fica muito assim, inchadas as minhas mãos. Os dedos, né? De calor, derretendo, mas é isso, né? Se bem que agora essa hora já tem um pouco de vento e hoje, né, essa tarde está assim um pouco ventosa, então já nos salvamos um pouquinho. Mas é isso, gente, agora eu estou aqui, né, ainda mais esquentando a cozinha, porque eu tô aqui assando batata, porque Antônio hoje ele vem jantar aqui e somos só eu e Antônio, meu marido foi jantar com os primos dele, então eu vou ficar com meu filho. E ele quis comer batatas no forno junto com o frango, né? Vou fazer peito de frango na air fryer com uma salsinha que eu faço sempre, que Antônio adora, que é mostarda. Coloco também um pouco de sal, pimenta do reino, de sempre, né? Esses temperinhos básicos aqui que eu coloco. Páprica forte. E que tem mais um pouco de alecrim, esse aqui da hortinha. Depois eu coloquei mais... E a mostarda, né? E um pouco de óleo. Misturei tudo. Isso aqui tô ali marinando
o frango um pouquinho. Daqui a pouco, quando ele chegar, eu coloco na air fry, porque precisa mesmo de pouquíssimo tempo. A air fry é bem rápida mesmo. Maravilhosa, eu adoro, gente, cozinhar na air fry. Praticamente eu uso ela quase todos os dias, quando não sou eu e meu marido, que ele sempre esquenta pizza ou outras coisas ali dentro. Realmente é uma mão na roda, uma coisa super útil. Não sei como é que pode, né, uma pessoa viver sem air fry. Mas, gente, é uma coisa super útil, de verdade. Então tá aqui a batata assando, só ele que vai comer. E pra acompanhar o meu frango, eu vou fazer uma saladinha de rúcula. Vou colocar umas sementinhas e, se tiver tomate, também coloco um tomatinho. E vai ser esse o meu contorno, uma coisa bem assim, leve. Não tô querendo comer batata, não tô afim mais de nenhum carboidrato, porque eu comi agora, né, a massa no restaurante e tô cheia desse jeito. E também vou colocar um pouquinho de... aqui se chama fioque de latte, que são algumas bolinhas assim de um queijo bem magrinho. É uma delícia, eu adoro, gente, colocar como acompanhamento de alguma coisa. E eu acho que é sem lactose, não sei, mas é um queijo bem leve mesmo. E esse também vai ser o meu acompanhamento junto com a salada, para dar aquele toque fresco assim, né? Porque tá realmente calor, então aquela coisa fresca da salada com um queijinho frio, eu acho que fica uma delícia. Que prato lindo, coloquei até desse lado aqui, ó, o queijinho que eu falei a vocês, né? Os flocos de leite magro, eu coloquei um pouco de tomate, o que é ali? Agora não me lembro. Sal, pimenta do reino, óleo e glaça de vinagre balsâmico. Eu adoro, é uma delícia. E aqui tá salado, ó. Saladinha, que agora eu vou montar aqui no meu pratinho. Antônio também tá comendo um prato, é quase o mesmo. Só que o dele é com batata. Quinta-feira, gente. Quintou. Estou aqui pra sair. E vamos lá no shopping, porque começaram as promoções, o saldo já tem um certo tempo e ainda não vi nada. Estou aqui vestida nesse look, toda monocromática, mais ou menos, né? Porque é um verde, assim, militar. O short tem uma tonalidadezinha mais clara do que a blusa. Eu amo essas blusinhas aqui da Zara, gente. Ela tem um tecido super molinho, fresquinho. Eu tenho uma preta, uma marronzinha, uma branca e essa verde. E todas elas lavando encolheu. Mas dá pra colocar com esses shorts assim altos, nessas coisas mais altas, sim. E é isso, gente. Bolsa essa de sempre. Quando chega ali, né, nesse período assim de verão, de saldo, o jogo pra frente, assim, né? Porque não dá pra confiar, não, gente. Agora tá um período aqui, esse negócio de... dessas meninas que roubam, né? Assim, shopping, em metrô. Tá acontecendo muito disso aqui. Então, você tem que ficar, né, de olho. Então, quando eu chego ali nesses lugares assim, que eu vou ver muita gente dentro de shopping, e eu sei que a minha atenção vai estar virada para outras coisas, eu pego, coloco a bolsa assim, né, traspassada, e jogo ela aqui na frente. E fico o tempo todo assim, ó. E já aconteceram vários movimentos estranhos de gente que se aproxima assim, e gente que você nem sequer imagina, porque gente bem vestida, gente que não... você olha, né, e não diz nada. Porque tem isso, ser humano, né? De olhar uma pessoa e já desconfiar da pessoa pelo que ela... pelo aspecto da pessoa, né? De como ela tá vestida, isso e aquilo, né? O ser humano tem disso. Em vez disso, não tem nada a ver, gente. O mesmo jeito que te roubam uma pessoa mal vestida, te roubam uma pessoa bem vestida. É tudo uma questão de caráter, então você tem que ficar de olho. Joga a bolsa pra cima... Fiquei pensando que na Europa não acontece, não, porque acontece muito. Agora tá uma moda, principalmente em metrô, em lugares públicos lotado, negócio de turista, né, ruas mais cheias, shopping. Então a gente tem que ficar de olho. E é isso, gente. Tá um calorão. Ou a gente não vai levar até o porque ele vomitou hoje. Outra coisa também, ele se agita demais. E já que ele vomitou com esse calor, a ânsia dentro do carro não faz bem pra ele. E ele não vai nem aproveitar nada, porque realmente tá muito calor. E vai estar sempre, né, esses lugares são sempre lotados de gente, ele fica muito agitado, ansioso, às vezes se você não olha ali, né, como eu falei, pula nas pessoas, então não é nem tanto divertimento para ele, é mais um motivo de ânsia esses lugares aqui. Ele se diverte e não se diverte, mas hoje tá calor demais e ele vomitou, então a gente preferiu deixar ele em casa mesmo. E é isso, já tá aqui, ó, todo depressivo. Mas ele fica bonzinho em casa, gente, de boa mesmo, fica super tranquilo.